Olá, amigos. Estou falando hoje um pouco sobre essa novidade que está no mercado aí, né? Do teclado S670, né? Que vai ser substituído aí pelo novo teclado SX600, né? A Yamaha já lançou ele. No Brasil, eu já fiz o pedido até, inclusive já reservei uns teclados, né? Vai chegar em setembro, né? A previsão de chegada, né? A previsão de chegada é em setembro, né? E vai substituir então o 670. Você que ainda não tem o teclado e pretende comprar, nós ainda temos em estoque, né, o 670. Temos várias unidades ainda disponível para venda. Então, se você quiser adquirir, pode entrar em contato com a gente que a gente ainda tem. Mas daqui a pouco não vai ter mais, porque vai sair do mercado aí, né, não vai ter como conseguir mais, né? Bem, vamos então as diferenças aqui, né? O que que vai ter nesse novo teclado? O que que vai ter a mais do que nesse no 670? Então ele vem muito parecido, né? Com o sistema dos teclados SX, o 700, o 900, né? Quem já conhece essa linha já sabe que vai ser parecido, né? Inclusive a tela dele é bem parecido, né? Com o SX700, SX900, né? Praticamente olhando é igual, né? O que muda é a parte da tela, né, que a gente vê assim olhando, né, que é diferente, mas o restante parece ser o mesmo teclado, né? E a parte de trás dele aqui, né, nós temos, dá para ver bem certo aqui as entradas, né? Aqui do ladinho temos o USB, né, aquelas entradas normal, para botar o pendrive e conectar no computador. Tem o microfone, a entrada de microfone, que é essa entrada P10, né? Depois tem uma entradinha auxiliar, que isso já vinha no antigo, mas agora foi incluso então essa de microfone, ficou muito legal. A saída de fone de ouvido, a saída out LR, né, para sair ligar nas caixas de som, né, e as entradas de pedais. E aí a entrada da fonte de alimentação aqui, ok? Mas o design dele é muito parecido com o 670. Os timbres deles são timbres herdados do Genus, né? Teclado Genus, então os timbres vão ser, vai ter uma mudança também, né? O 670 hoje normal, ele tem 930 vozes o total, né? De voz mais algumas coisas aí, né? Mais 930, e o SX600 ele vem com 1.373 vozes. Pelo que a gente fez uma pesquisa aqui, o manual está, você pode na internet, você pode olhar também. Eu vou deixar o manual na descrição do vídeo para você poder dar uma olhada, né? Então, ele vem com todas essas vozes aí, né? 1.373 vozes, né? Pianos, né? Tem novos pianos também. Vai vir novos timbres de acordeões também, né? Estilo também, ele vem com o 670, vinha com 230 estilos, né? E o SX600 vem com 415, então tem uma diferença muito grande, né? Isso inclui até ritmos brasileiros, ritmos, enfim, em geral, né? Vai ter estilos diferentes, né? E o diferencial que ele tem é a entrada de microfone, né? Ele vem com uma entrada de microfone antes, quando o 670 não tinha. E esse novo vai ter essa entrada de microfone, que é legal. Entrada de microfone vem, você vai poder gravar. Inclusive, ele vem uma opção que você pode baixar um aplicativo no seu celular mesmo, né? Seu smartphone. E você pode conectar o teclado no aplicativo, no teu teclado, no teu celular, né? E você pode gravar, tocar no teclado e gravar em tempo real. Por exemplo, se estiver fazendo uma live, isso é muito ótimo, porque você pode estar tocando, né? E o som vai estar saindo do teclado, através de um cabo, jogando para o seu celular. E estiver fazendo uma live, vai sair a voz, vai sair o que você toca. Então ele é ótimo nesse sentido, né? Esse é um esquema diferente que vem, né? Uma coisa mais nova de agora, que uma inovação que eles fizeram, né? Então é bem legal, tá? E outra parte interessante que ele veio, que eu achei muito legal, essa para mim é uma das mais principal que ele tem, é a quantidade do espaço de armazenamento de timbres, né? O 670 ele vem com 30 mega para você botar timbres, né? Timbres de acordeão, trompete, trombone, guitarra, enfim, baterias, né? E esse vem com 100 mega. Isso é o que estava faltando no 670. O 670, na minha opinião, é um teclado muito bom, tá? Teclado que veio completo. Mas, porém, essa parte realmente ele faltava um espaço um pouquinho maior para você botar armazenamento de timbres, né? Agora, com 100 mega vai ser ótimo, né? Não tem dúvida, né?
Ok, gente, então aqui já deu para dar uma olhadinha nele, né? Já ter uma noção de como que ele é, né? E você pode também acessar o site, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, você pode entrar, pesquisar. Tem o site do Brasil, tem a parte lá do Japão, dos Estados Unidos. Você pode entrar, vou deixar o link aqui, que pode ler o manual já pode ser impresso, você pode ler ele online também, né? E é muito show, tá? Esse tecladinho realmente vai vir muito completo, né? Vai vir mais completo do que o 670, né? Com mais opções, né? Realmente ele demorou para ser feito essa substituição, né? Ele estava muito tempo, já saiu a linha do 75, saiu a linha do X700, X900 e ele ainda estava, né, sendo vendido ainda normal. Mas agora realmente mudou, né? Então, se você quiser adquirir ainda o 670, entra em contato com a gente que nós temos várias unidades ainda disponível, tá? Aproveite e compra o 670, né? Que você pode ainda adquirir. Depois, daqui um mês para frente, não vai ter mais. Aí só vai ter o novo mesmo, né? Claro, se você quiser comprar já o novo, é uma boa opção também, né? Mas com certeza o valor já vai ser bem mais caro também, né? Ok, gente? Então essa foi uma pequena demonstração aqui, né? Do novo teclado SX600. Quando ele chegar, né, a gente já encomendou, já fez o pedido. Assim que chegar, a gente vai receber esse teclado. A gente vai fazer um vídeo mostrando na prática essas funções a mais e fazendo um vídeo legal aqui mostrando tudo certinho, ok?